Bora, gente, junto do squad. Dale, que dale. E vamos nessa. Não esquece, por favor, aí. Vamos. A internet tá travando, gente. Não vai dar pra fazer. Gente, eu sou parente do gato. Eu sou parente dele. Tava mesmo? Tava mesmo. Olha os caras aí, mano. Gente, com vamos ativar o alarme. Espera a gente. Se ele quiser couve pra nós, coloque feminino, entendeu? Então, 94. Já deu um capa. Eita, não vai pegar não. Os caras estão famosos chegando. Eu disse, gente, puxa, vocês estão lá atrás. Porra, um boot. Eu disse que eu gosto de ruxar, não falei? Então. Tropinha. O que eu disse? Eu disse. Eu gosto de ruxar. Se não for pra ruxar, nem gosto. Eu sou um cara. Que gosta de ruxar. Meu Deus. Tropinha. Gente, pra ajudar ele. Então, é de graça. Se quiser ajudar aí. Eita, vamos ruxar, vamos ruxar, vamos ruxar, vamos ruxar. Eita, não quer jogar o jogo. Que isso, tô vendo muito, velho. Tá miado, Tropinha, tá miado. Que isso? Meu Deus.
Só tem bucha. Eu gosto de rushar, viu? Os caras lá. Os caras viram hack e ficam aqui embaixo esperando. Fica aqui embaixo. Então, vamos pegar uma N94. Tá pelhando também. Então, vamos dar mais uns capos. Gente, eu só quando eu jogar contra os quatro, emocionar, eu só vim aqui. Agora só tô indo pro lado. Eu deixo pelas costas e depois eu vou no chão. Não vou matar ninguém. Os caras só dá capa, velho. Viu meus amigos lá, boot lá. Estão lá atrás. Estão ganhando. Kit. Meu Deus. Vai morrer. Meu Deus. Falei que era... Tá bom. Os caras vão jogar sozinho. Não tem gente nada. Eu tenho que comprar uma de bucho. Tem que comprar arma de ruxo, velho. Que isso, gente? Eita, minhas balas. Não tô te comprar. Boa. Mais um vídeo. Estou procurando couve. Toma. Já vai pegando couve. Por favor. Deixa ele me ajudar pra ver se o capa não tomou. Que capa! Já vai tomando o famoso capa aqui. Pode ajudar que a tropa aqui tá o laço. Ajuda que a tropa aqui tá arrebentando geral. Mais um já foi. Tropinha. Que isso?
Olha o boot. Olha. Os caras dão like ainda. Caraca, velho. Então. Fala aí, eu consegui rushar, viu? Capão de 247, né? Então, tem mais capa, né? Daqui a pouco eu vou botar mais aqui pra você ver. Não sai daí não. Vou comprar um cogumelinho. Vocês já perceberam que é? Ai. X-M8 já tem silenciador. Hoje eu tô meio rouco, gente. Opa! Um boot já veio. Um boot e dois boot. Um já foi pra encher vida. Vem aqui. Não dá couve não. Aqui não esquece, por favor. Cheguei pra festa e hoje eu vou ficar até cima. Opa! Os caras estão com arma boa. Nada me impede pra matar eles. Mete tiro nessas merda. Cadê essas merda, gente? Aqui. Capa. Que é isso? Tem que pegar. Bota 12, cria. Double kill. Vamos jogar. Serol, velho. Serol tá jogando muito. Vocês sabem quem é Serol, né? Serol é a melhor escada. Eu tô no nível do gato. Contra o squad. Eu sou muito novo pra jogar contra o squad. Eu sei jogar contra o squad não. Eu sou mais rushadão. Entendeu?
Ai, não vou pegar. Eu falei, gosto de ruxar o que eu disse. Eu já falei com meus pais, se me atirar tem que me matar. Se não me matar, eu vou matar tudo. O famoso ruxador. Kit do bote. Latina. Vai lá, Kit. Que aqui você não vai chegar não. Vai lá, Kit. Toma, famoso cara. First blood. Mais cara. Double kill. Toma. Tropinha. Toma, tá bugado. Deixa eu botar tudo bugado. Dia. Que isso, cria? Boa! Oi! O quê? As... Valeu, tropinha. Vamos fazer um vídeo aqui, depois eu botar lá, procurar lá. É o gato do Myguel. Valeu!